vamos apresentar para você o programa Carros e Marcas TV, que atinge 98% do estado de Mato Grosso do Sul através do SBT-MS. O foco principal do programa é o setor automotivo e tudo que envolve este segmento. Lançamentos. Automobilismo. Carros antigos. Educação no trânsito e guia do motorista. Eventos automotivos. Classificados de seminovos e muito mais. O programa Carros e Marcas TV tem o público que você procura, os consumidores que têm poder de compra e também de decisão. Por isso, você pode anunciar seus produtos ou serviços através de merchandise, matérias publicitárias, test drive, VT nos intervalos do programa, patrocínio do programa, patrocínio dos quadros dentro do programa, cobertura nos telejornais da emissora. Invista no programa Carros e Marcas TV. Retorno garantido para a sua empresa.